Bom dia mais uma vez, Três Lagoas. Bom dia, Brasil. Enio Lotérica Caminho da Sorte 1 e 2, Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Nossa live para comentar algumas coisas. E bastante coisa interessante para hoje, pessoal. Muitos jogos acumulados. Tá? Mega Sena acumulada para amanhã em 38 milhões. Vamos fazer vários bolões com bastante dezenas para a gente tentar pegar esse prêmio aí. Então vamos lá. Para amanhã, 38 milhões, vamos fazer 20 jogos de 8 dezenas, R$170, 10 jogos de 8 dezenas, R$60, 3 jogos de 8 dezenas, R$25, 10 jogos de 7 dezenas, R$15 e 5 jogos de 7 dezenas, R$10. Esses jogos são todos da Mega Sena, tá? Acumulada para amanhã em 38 milhões. Pessoal, muita gente nos procurando como joga na Time Mania. Eu vou explicar aqui rapidão para vocês já pegar como é que funciona. A Time Mania, ela tem de 1 a 80. Você vai marcar o time do coração, né? O time do coração, você vai escolher o time do coração embaixo. Ele não tem nada a ver com a premiação. E o prêmio principal, ele começa a pagar prêmio a partir de terno, tá? Então vamos supor, você vai marcar, tem de 1 a 80 aí. Só baixa ela, Ricardo, só falando para mostrar lá em cima. Isso aí, a time, isso aí. Aí, pra gente mostrar. Então ela tem de 1 a 80 dezenas. Ela tem de 1 a 80. Você vai marcar 10 dezenas, tá? Esse jogo é igual, não tem como fazer bolão. É um jogo aposta simples. Custa R$3 cada aposta. E ela está acumulada em 13 milhões e 500 também para amanhã. Ela já vem acumulada há vários dias. Então são 13 milhões e 500 que a pessoa pode levar o prêmio individual. Por quê? Porque é aposta simples. Não tem como fazer bolão desse jogo. Então ela acumulou para amanhã e ela paga. Você vai marcar 10 números. Se você acertar a partir de terno, você já está ganhando. Terno, quadra, quina, acena e o 7. Você tem que acertar 7 números na Time Mania. 7 números. Você vai marcar de 1 a 80, você vai escolher 10 números. E você vai ter o prêmio a partir dele. E o time do coração devolve 7,50. Se você acertar o time do coração, 7,50. Então esse é um jogo excelente, só que ele não tem como fazer bolão, tá? Então vamos lá, pessoal. A gente tem alguma novidade aqui. É, vem para a semana que vem agora também, no dia 5. No dia 5. 5 agora. Dia 5 agora. Dia 5 da semana que vem. A Loto Fácil da Final Zero. Tá? Loto Fácil Final Zero, tá? Ela está, vai automaticamente, a Loto Fácil, ela acumula Final Zero, ela tem um prêmio acumulado, ou seja, ela dá um prêmio de 1,5 milhão por dia, que ela é diariamente, e no Final Zero, que vai ser o 2300, na quinta-feira, dia 5 do 8, ela deve pagar 4 milhões. Se acumular com o final do dia 4, deve ir para 7 milhões. E a gente vai fazer um jogo especial, que a gente faz todo o concurso Final Zero que está acumulado. São R$170, vamos jogar 10 jogos com 17 dezenas, tá? Esse é um jogo especial para o dia 5 do 7, 5 do 8, tá? A gente vai fazer ele também. Esse é o mesmo cartaz. Então, o pessoal procurando muito sobre Pix, tá? O Pix nós estamos pagando normalmente, o cliente que é de outro banco pode vir aqui receber normalmente, não tem problema, a gente vai receber, vai fazer os pagamentos normal. Atendimento amanhã do final de semana, pessoal, na Lotérica Caminho da Sorte 1 até às 14 horas. Na Lotérica Caminho da Sorte 2 até às 12 horas, até meio-dia, tá? A gente não esquecer. E aí, pessoal, eu deixei por último aqui porque já está pronto a nossa Loto Fácil da Independência. A aposta vai ser liberada na segunda-feira, Cardoso. Em primeira mão para todos os nossos amigos do Brasil inteiro, os bolões que a gente vai deixar aqui à disposição de nossos clientes. Um jogo com 25 dezenas, 35 cotas, 1.495. Dois jogos com 19, 22 cotas, 1.190. Um jogo com 19, 22 cotas, 595. 10 jogos de 18 dezenas, R$1.100. 5 jogos de 18 dezenas, 550. Um jogo de 18, 110. 50 jogos, esse bolão aqui, pessoal, vai ser um carro-chefe. 50 jogos de 17 dezenas. 27 cotas, R$850. E vamos fazer um grupo especial e uma novidade aqui, novidadão. A gente já vem fazendo isso a todo. O ano passado nós pegamos 14 pontos, faltou um número para a gente abraçar o 15 pontos. 100 jogos com 16 dezenas, 100 jogos com 16 dezenas, 270. E
Tem bolões para todos os bolsos. Olha o cartaz aí, esse aqui é em primeira mão, tá, Cardoso? Isso aí é de vocês, que eu estou passando para vocês, que a gente faz a live direto. Então, é o grupo de bolões, a partir de segunda-feira, vai estar à disposição dos nossos clientes aqui. A gente só pede assim, que as pessoas façam a reserva, porque são poucas cotas. Então, para a reserva, pessoal, 67984718438, Lotérica Caminho da Sorte 1, e 67984718441. Lotérica Caminho da Sorte 2. São 150 milhões que não acumula e vai ter bolão de 16 até 20 dezenas. Dia 11 do 9 é o sorteio, só que as apostas serão liberadas a partir de segunda-feira. Então, segunda-feira, você já vai poder reservar o seu jogo, já deixar aqui conosco à disposição e já pegar o teu jogo também. Vai ter vários jogos já prontos, alguns grupos desse aqui eu deixo para fazer ele no final. Por quê? Porque a gente faz um estudo de jogo. A novidade que eu falei não é novidade. Todos os jogos que nós fazemos aqui nesse grupo são jogos combinados, ou seja, eu faço combinação de números, tá? Com fechamento e com combinações, ok? Grande abraço, bom final de semana. Não esquecer que para amanhã, Mega Sena 38 milhões, amanhã sábado, dia 31, 38 milhões e a Lotomania, que não dá bolão, mas é um jogo excelente também, R$3 a aposta simples, tá? 13 milhões e 500. Bom final de semana, bom frio a todos!